Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda. E hoje eu quero falar com vocês sobre BRB lança mais um banco digital. BRB América é novo banco digital, novos cartões do BRB. Banco Digital América BRB. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. BRB é um banco que não para de crescer, um banco que não para de evoluir. Lança agora mais um cartão lindíssimo, mais um banco digital aí para o seu portfólio de produtos, né? BRB Flamengo, BRB Banco Digital, tem aí também os cartões com a parceria com a instituição, no caso, a BRB Card, BRB Dux, Eurobike, Stock Car. Tem aí o BRB Flamengo, BRB OAB Nacional e BRB OAB Distrito Federal. Tem também aí Ana Justra, né, em parceria com a BRB Card. Entre outros produtos e serviços com BRB, agora BRB América. O aplicativo ele é bem parecido com os demais aplicativos do BRB, conforme vocês estão vendo no vídeo. Ele aparece abrir conta BRB Card, simulador imobiliário, corretora de seguros BRB. Adicionar então um novo usuário, adicionar a conta aqui no caso. Caso você já seja cliente do banco, ele pode dar uma mensagem de erro para você não consegue abrir a conta. Geralmente quem é cliente do Flamengo já é uma conta digital, pode ser que ele dê erro também na abertura de conta. E você já sendo cliente correntista, aparece a mensagem assim: utilize o app BRB Mobile para acessar a sua conta. Ou seja, ele já sabe que você tem uma conta com o BRB. Não sendo corrente do banco, você vai clicar em quer abrir uma conta, digitar seu nome completo. Conforme eu estou mostrando para vocês na tela do vídeo, nome completo e também o CPF. Vamos dar uma olhadinha o que o aplicativo do banco diz referente à conta digital. Veja, com a América BRB, você tem um banco digital completo, fácil de usar, sem burocracias, sem tarifa e com tudo na palma da sua mão. Cartões de crédito sem anuidade. Cartões de débito e de crédito sem anuidade. Para facilitar seu dia a dia, com a tecnologia contactless, basta aproximar e pagar. Transferência via Pix, faça suas transferências a qualquer hora e sem custo. Saques, transações gratuitas e limitadas em qualquer terminal do BRB ou banco 24 horas. Empréstimos, crédito simples e rápido para realizar todos os seus projetos com taxas especiais. Seguro residencial, garanta a proteção da sua casa com as melhores coberturas e assistência. As coberturas do seu seguro pode incluir incêndio, raio, explosão, roubos ou furtos, danos elétricos e você ainda conta com assistência 24 horas. Mais tranquilidade para você e sua família. Investimentos. Com o CDB Américas BRB, você investe o seu dinheiro sem riscos desnecessários. Programa de relacionamento América BRB+. Aqui você acumula pontos cada vez que usar o seu cartão de crédito e pode trocar por produtos incríveis. Passagens aéreas, descontos e muito mais. São diversos parceiros para você aproveitar. E se preferir também, pode transformar seus pontos em dinheiro e volta em sua fatura com cashback. Chegou o banco que liga você ao futuro. Conheça a América BRB, o banco digital da América Net. Somos 100% digital, somos como você, somos para você. Então, esse é o spoiler que tem aí junto ao BRB América. E aí, né, nas imagens do aplicativo, aparece lá seu banco na palma da mão, o banco que liga você ao futuro, simples e fácil. Somos como você, né, então o cartão Black e o Platinum aparecendo aí na imagem do cartão. Inclusive, aí embaixo do cartão Black, você observa assim, cashback, desconto em sites e estabelecimentos, voucher, Uber, Food, Netflix, Spotify, combustível, né? No Platinum você vê aí passagens aéreas, marketplace com mais de 400 mil produtos, aceita a sala VIP em aeroportos. Quando você tenta abrir a conta, né, mesmo não sendo corrente do banco, aparece a informação. Sua proposta não está habilitada no momento, a abertura de contas ainda está restrita para convidados. Em breve você poderá abrir uma conta digital no América BRB. Ou seja, neste momento ainda não está sendo possível abrir uma conta com eles. Tá? Então eu estou trazendo esse vídeo para vocês saber que há um lançamento. Vai acontecer essa conta digital, o novo cartão
vai chegar para vocês também, sem anuidade. Além desses dois cartões que eu estou mostrando para vocês, o Platinum Black, deve ter outros cartões aí também do banco, que no caso vão ter anuidade 100% free aí. Programa de pontos do BRB América Mais, que na verdade é uma, podemos dizer assim, uma casca do BRB curta aí, né? Igual fizeram com o Dux, Eurobike, também para América BRB. Transferência para Latam, Azul, Smiles, será possível transferir pontos para esses programas parceiros junto à América BRB. E também acesso à sala VIP do Lounge Key, com certeza aí pelo Mastercard Black, e também as salas VIPs do BRB Club nacional e internacional, tanto para o Platinum quanto para o Black. E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos, não pode deixar de dar aquele like se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias e informações importantes que só os membros têm também. Tem uma matéria também que saiu referente ao BRB, né? Saiu no Valor Econômico, saiu também em outras revistas renomadas. BRB terá banco em parceria com a empresa Telecom América Net. BRB fecha parceria com a empresa Telecomunicação América Net. A parceria negocial resultará na oferta de produtos financeiros e de serviços de telefonia aos clientes, né? Então, assim, a matéria é extensa, aqui mostra os resultados também do BRB. No terceiro trimestre de 2021, o BRB registrou lucro líquido acumulado de 433 milhões, um crescimento de 38% em relação ao mesmo período do ano anterior. O banco terminou o trimestre com marca de 3 milhões de clientes, avanço de 306% em relação ao que tinha no terceiro trimestre de 2020. A carteira de crédito ampliada alcançou um montante de 20,722 milhões, valor que inclui a operação de características de operação de crédito, um aumento de 10,7% em relação ao segundo trimestre de 2021 e de 42,1% em relação ao terceiro trimestre de 2020. Ou seja, o BRB está em uma evolução assim fora do comum, né? Exponencial, um crescimento exponencial aí ao BRB. Logicamente que a gente observa o BRB aí com esses grandes bancos do Flamengo, elevou a carteira do BRB, com certeza a quantidade de clientes na base aí, né? Cartões de crédito BRB, Mastercard Black, Platinum, Gold, Internacional do Flamengo. Stock Car também foi um carro forte durante o ano de 2021 e 2022, né? Vencendo também ainda. O Dux também, uma febre para os cartões do BRB. O pessoal não deixa de querer ter esses cartões, não deixa de pedir esses cartões do BRB. Aí você observa aqui na nossa mesa uma coleção de cartões do BRB. A OAB Nacional também foi uma tiragem muito boa para o BRB de cartões Black e Platinum para os advogados aí, né? Com a expansão para a Bahia, para o Nordeste, das suas agências físicas, com certeza o BRB vai expandir mais ainda a quantidade da base de seus clientes. E vamos aguardar então maiores informações do BRB referente aos cartões e à conta digital América, né? A anuidade dos cartões provavelmente vai ser as mesmas dos demais cartões, como do Stock Car, do Flamengo aí, vai estar nas mesmas características aí deste cartão. Igual aconteceu com o Dux também, com a Eurobike, praticamente nas mesmas características que o Dux tradicional. Vamos aguardar agora o lançamento oficial e trago para vocês em primeira mão aqui as informações sobre cartões e bancos aqui do BRB. Aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos para os abraços então? Thiago Betão, um grande abraço. Marcos Pereira, um grande abraço. Gelson Nogueira, um grande abraço. Jonathan Lemos, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.